Fala aí, Cronos, voltei nesse vídeo, pessoal, trazendo pra vocês aqui mais um vídeo de Minecraft, galera. E hoje eu estou trazendo um mapa muito louco, onde o objetivo é tentar sair do armário. Sim, galera, hoje eu quero tentar sair do armário. O objetivo é você conseguir fugir do guarda-roupas, beleza? Então, antes de começar o vídeo, já aproveita e clica no gostei daquela voadora no joinha aí. Bora pro vídeo. Beleza, galera, então é o seguinte, o mapa começa aqui e aparentemente nós estamos dentro de um guarda-roupas, né, cara? Ok, o que seria isso então? Deixa eu ver, que é isso aqui, velho? Mano, isso aqui era pra ser alguma coisa que eu não tô sabendo o que é, não. Mas, tudo bem, bom, aqui é dentro de guarda-roupa, opa, temos um negócio aqui, como é que eu chego ali? Pera aí, eu tenho que pular aqui, aí abre aqui assim. Ok, abri aqui. Agora abre aqui. Ah, moleque, hein? Uou! Haha! Agora nós abre aqui. Pula aqui. Caraca, velho, sou muito esperto. Tudo bem, cheguei no topo de alguma coisa aqui que tem no guarda-roupa. E agora eu tenho que pular pra lá, velho. Tá, mano, como é que. Tá, será que é só pra poder. Será que é só chegar aqui, mano? Eu fiz aquele parkour lá à toa, então? Ou será que não? Deixa eu ver. Ah, não, esse aqui é pra baixo. Ok. Tem um baú aqui que eu já percebi. Uou, pode quebrar bloco de iron, galera. Beleza, isso daqui pode quebrar bloco de iron. Ou seja... Ah, não, aqui não é iron, achei que era iron. Ah, calma aí. Temos um bloco de ferro aqui. Que é isso aqui, velho? Tá, caraca. Oh, tem um botão aqui. Tá, algo aconteceu, né? Tudo bem, algo aconteceu. Porém, eu ainda estou aqui. Eu tô preso aqui dentro, velho. E agora, galera? Eu acho que não era pra eu ter caído aqui, não, né? Acho que... Eu até acho que não era pra eu ter caído aqui. Ferrou agora? O que, que vai acontecer, velho? Droga. Ah, pera aí, pessoal. Pera aí que tem um outro botão aqui, eu acho, ó. Pera aí, ó. Tem um botão aqui. Tem um botão aqui. Clica. É um baú. Caraca. Beleza, eu peguei 3 blocos aqui de carvão. Tá, eu posso colocar esses blocos de carvão aqui em obsidian e bloco de carvão. E posso colocar isso aqui no Nether Brick, tá? O obsidian, então isso aqui é pra eu subir. Beleza, consegui subir, vou até guardar um bloco desse aqui, né? Vai que eu preciso. Ok, bom, eu apertei o botão ali e aconteceu alguma coisa, galera. Só temos que... Abriu aqui... Ah, não, aqui eu já... Que droga, velho, aqui foi da onde eu saí. Que burro que eu sou. Ok, tá, olha, tem um espaço aqui em cima. Beleza, essa escada aqui eu posso colocar aqui. Eita, caraca. Ô, louco, mano. Que louco, mano. Eu coloquei uma escada aqui, do nada surgiu uma outra escada pro infinito e além. Tá, consegui chegar até aqui em cima na parte do guarda-roupa. E agora, pra onde que eu tenho que... Opa, já vi que tem uma paradinha aqui, hein. Mano, tô ficando muito esperto, galera. Tá, eu apertei no botão ali. Aconteceu alguma coisa, né. Só eu não sei aonde, mas vamos ver aqui, ó. Aqui desse lado, nada. A gente tem que vasculhar em todos os cantos, né, pessoal? Deixa eu ver aqui. Tá, aqui também nada. E aqui... tem um baú. Pode ser colocado na obsi... Eita, caraca. Caraca, o bagulho fechou do nada. Tá, eu posso colocar isso aqui na obsidian. Tá, coloquei aqui, não deu nada. Eita. O bagulho vai transformando quando eu vou colocando, tá? Tem um mais um. Eu preciso de mais uma obsidian pra colocar isso aqui. Onde tem mais uma obsidian, galera? Deixa eu ver. Aqui não tem, também não. Boa. Caraca, mano. Oh, que mapa mais doido, velho. Que louco. As coisas vão acontecendo à medida que você vai progredindo, tá? Eu posso quebrar isso aqui com a picareta que eu tô ligado. Vamos quebrar aqui. Vai, vai. Quebra. Uou, beleza. Quebrei. Nossa, e agora? Que é isso daqui, mano? Tá, temos aqui algumas coisas. Aqui tem o que? O que é isso aqui? Ah, tem um Nether Brick aqui. Tem uma escadinha pra lá. Bom, acho que sinto que eu teria que fazer um parkour aqui, ó. Beleza. Tá, aqui não tem nada. E aqui? Tem um botão. Peraí, aqui tem uma entrada aqui. Olha, caraca, tem um quarto aqui todo quebrado aqui em cima. Mano, que guarda-roupa bagunçada, hein? Meu Deus do céu. Ok, eu apertei um botão, então alguma coisa aconteceu. Tá, caraca, velho. Mano, eu caí no lugar... Ah, tá. Ainda bem que eu posso quebrar aqui. Droga.
Por um momento eu pensei que eu ia ficar preso para sempre. Oh, acho que isso aqui não tinha, hein? Acho que não tinha isso aqui, hein? Peraí. Caraca, ferrou. Como é que eu vou... Ah, sou muito burro, mano. Posso quebrar aqui. Não precisa fazer parkour. Ok, quebra aqui também. Boa. Tá, agora vê. Passa pra cá. Beleza. Tá, apertei o botão aqui. Tem umas pressure plate. Não aconteceu nada? É, acho que não aconteceu nada. Tudo bem, deixa eu ver aqui. Pra cá também não dá. Vou passar aqui de novo. Oh, peraí. Aqui sempre será que tem alguma coisa? Deixa eu ver. Não, não que eu tenha visto. Será que aconteceu alguma coisa aqui? Não, aqui também não aconteceu nada. Pelo menos não aqui, né? Deixa eu ver aqui. Aqui tem alguma coisa aqui em cima? Esse bloco de ferro aqui? Tá, não tem nada. E aqui tem alguma coisa? Opa! Será que eu consigo... Ah, eu não consigo subir ali, né? É, não tem como subir ali. Ok, só tem um problema. Eu meio que quebrei... Ah, não, dá pra vir aqui aí. Droga, peraí. Volta cá, volta cá. Aí! Tá, vamos voltar aqui, galera. Será que aconteceu alguma coisa nesse quarto? Mano! Tá, eu tô deixando alguma coisa passar, galera. Por que, que eu tô deixando passar, velho? Alguma coisa não tá fazendo sentido nesse mapa. Tá, tem aquelas pressure plates lá que eu não sei pra que serve. Deixa eu voltar aqui então pra ver se eu descubro alguma coisa. Tem um botão aqui. Esse botão aperta, acontece alguma coisa? Não, velho. Cara, mano, tem tipo... Tem uma passagem aqui, galera. Ô, louco! Que isso, velho? Olha só! Eu dei um pulo, do nada! Como que eu pulei? Eu não sei, mas tudo bem. Peguei aqui uma escadinha que eu consigo colocar no Nether Brick. E pra cá temos o quê? Temos o quê aqui? Não sei o que temos aqui. Não temos nada, aparentemente, né? Beleza, vamos descer aqui então. E vamos ver onde eu consigo colocar essa escadinha aqui. Acho que consigo colocar aqui. Boa, coloquei esse cara aqui, galera. Eita, caraca, agora... peraí, temos alguma coisa aqui? Não, não, acho que não, né? E agora? Tá. Tem um porém, não consigo passar pra cá. Eu não consigo passar pra esse lado aqui, galera. Ou seja, tá faltando alguma coisa. Tem algum botão aqui que eu não tô vendo, véi? Deixa eu ver. Botão, botão, botão. Não, acho que não tem. E aqui, tem um botão aqui? Mano, achei que tinha um botão aqui, eu tô ficando maluco da cabeça já. Tá, galera, aqui não tem nada aparentemente. E aqui, será que tem algum botãozinho escondido pra cá, velho? Não é possível que não vai ter nenhum botão escondido aqui, né? Vamos lá, mapa, me ajuda aí, amigão. Me ajuda aí, rapaz. Tá, aqui não tem nada. Ok, galera, ferrou. Realmente, agora complicou a minha situation. Vamos tentar voltar aqui pra ver o que vai acontecer. Deixa eu ver, ó. Mano, não abriu nada pra cá, né? Deixa eu ver aqui, não abriu nada, não abriu nada. Também não. E aqui, vamos voltar pra cá então. Opa, beleza. Vim aqui. Deixa eu ver pra cá. Aqui só tem esse baú que eu já peguei. Mano, pra que teria essa passagem aqui? Né? Se não fosse ter nada. Ok, galera, aqui não tem nada que eu possa fazer. Né? É. E aqui? Aqui também não tô vendo nada, mano. Aqui não tem absolutamente nada, dica de nada. Que droga, era pra ter aberto uma passagem ou alguma coisa aqui, velho. Será que essa porta aqui abre se eu chegar perto dela? Abra, abra, Tésamo! Não, não vai dar certo isso daqui. Ferrou, galera, não sei o que fazer. Tá, galera, mano, não tem nada pra cá, velho, não é possível. Ah, não. Ah, não, tá de sacanagem que eu só tinha que olhar pra trás e pular aqui, velho. Caraca, galera, beleza. Boa, agora sim consegui subir, eu tava meia hora procurando alguma coisa secreta, mas na verdade... Era só dar um pulo, velho. Um pulo básico. Ok. Nossa, mano. Mano. Ai, tem um rato, velho. Tem um rato dentro do guarda-roupa, credo. Eu acho que esse guarda-roupa aqui tá... Ai, tô no rabo do rato, credo, mano. Acho que esse guarda-roupa aqui não tá muito limpinho, não, pessoal. Vou falar a verdade pra vocês. Opa. Tem um baú aqui, mas não tem nada no baú. Caraca, que legal, hein. Achei que eu já tava conseguindo acabar com a parada. Peraí. Aqui também não tem nada. Ei, beleza, também não tem nada aqui nesse baú. Pera aí, eu passei por alguma coisa aqui? Não. Tá, bom, tem essa parte aqui em cima. Será que... Ah, tô ligado, vou ter que fazer um parkour, né, mano? Eu tô percebendo que eu vou ter que fazer um parkour. Beleza, ó, pra cá não tem como vir pra cá, então... Ah, pera aí. Mano, eu vou ter que entrar aqui?
Nossa senhora! É sério que eu vou ter que entrar ali, galera? Mano, tem um baú ali, só que ele tá vazio. Acho que era pra ele ficar vazio mesmo, né? Não era pra ter nada aqui dentro. Ele tá vazio? Tudo bem, então. Vamos continuar vindo pra cá. Vamos fazer aquele lindo parkour maravilhoso agora que a gente vai conseguir. Eu tô sentindo isso. Uou! Nossa, velho! Caraca, eu sou muito bom no parkour. Que é isso? Tá. Beleza, apertei um botão. E aí? O que mudou? Será que o baú encheu? Deixa eu ver se o baú aqui encheu, galera. Deixa eu ver. Não. Droga, não encheu nada no baú. E aqui desse lado aqui tem alguma coisa? Uou! Também não tem nada. Que legal. Ok, né, mano? Deve ter alguma coisa por aqui. Não é possível. Tá, aqui não tem nada. Aqui embaixo desse lado também não tem nada. Aqui também não tem nada. Ah, mas calma aí. Calma aí que tem como fazer um... Ah, tem como vir aqui também. Beleza, entrei. Mano, tá de sacanagem. Ah, calma. Ah, nossa, beleza. Peguei um botão que pode ser colocado no obsidian, mano. Tinha um baú escondido atrás do outro baú, mano. Eles sempre fazem isso. Tá, agora eu tenho um botão que eu posso colocar numa obsidian. Onde temos obsidian aqui? Será que lá dentro temos obsidian? Deixa eu ver. Vamos fazer aquele parkour de novo então, peraí. Beleza, será que aqui dentro tem obsidian? Aqui tem obsidian? Não, aqui eu já apertei esse botão. Caraca, onde que tem uma obsidian aqui, velho? Ó, aqui dentro, não. Lá em cima. Só se eu estiver cego que eu não tô enxergando essas obsidian, né? Pode ter esse motivo também, deixa eu ver aqui. Tá, daqui não tem nada. É, galera, basicamente ferrou aqui o nosso esquema. Eu vou tentar voltar aqui pra ver se eu consigo achar alguma coisa. Pera aí, sobe aqui. Sobe aqui. Sobe aqui. Tá, aqui não tem como fazer nada, né? É, beleza. Tá, eu preciso achar uma obsidian. Onde que eu vou encontrar uma obsidian agora? Lala, pera aí. Isso é... Mano, eu sou muito bom, velho. Eu sou muito bom, mano. Eita. Pera aí. Tinha uma escada aqui, ela desapareceu. Ou seja, ela... Agora eu não lembro se ela tava aqui ou se ela não tava aqui. Caraca, velho. Galera, what? O que aconteceu, mano? Pera aí, deixa eu voltar aqui pra ver se eu consigo, se o botão tá aqui dentro de novo. Pera aí, caraca, velho. Ah não, tem que apertar, né? Tem que apertar aqui, olha só, quando eu aperto aqui. Vamos apertar. Apertei, ah, aparece uma escada ali. Só que depois a escada ela some, pessoal. Então, ó, vamos lá. Apertei, vai. Sobe. Uou, nossa, foi a conta exata pra eu conseguir chegar até aqui. Beleza, agora a gente sobe aqui. E agora, o que a gente faz? Agora a gente faz o quê, velho? Agora pra cá não deve ser, né? Peraí, deixa eu vir pra onde que eu vou vir. Pra cá, isso. Vamos pra cá. Uou, beleza. Subi aqui. E agora eu tenho que fazer alguma coisa aqui. Tem um parkour pra fazer aqui, eu acho. É, acho que tem um parkour pra fazer aqui. Tá bom, galera, consegui chegar numa parte aqui. Que é isso? Uou! Caraca! Tá. Nossa, mano. Consegui escapar, galera, do guarda-roupa. Agora o objetivo é escapar do quarto. Mano, que mapa mais doido. Olha onde eu tô. Eu tô aqui, consegui chegar no topo do guarda-roupa, beleza. Bom, a primeira parte do mapa, o objetivo foi concluído. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Caraca, eu tô com Elytra. Eu tô com a asa aqui, mano. Que louco. Bom, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Caso vocês queiram mais, não esquece de clicar no gostei, pessoal. Se inscrever no canal. Até o próximo vídeo e tchau.